Senta aqui. Senta aqui. Espera. Se você é do nosso lado, você é popular ou não? Tem razão. Desculpa, gente. Eu vou sentar aqui dessa vez. Ai. Ai. Bem, pessoal, vamos começar a aula de matemática de hoje com as notas. Eu vou dar as notas para cada um. Não precisa ver agora quem não quiser. Se achar isso meio... sei lá. Você decide se vai ver aqui ou em casa. Bom, eu vou entregar as notas, mas eu vou dizer antes que fiquei muito decepcionada com vocês. A maioria da turma tirou nota baixa. Alguns vão até ficar em recuperação. Estão ouvindo? Então, vou dar as notas. Que nota vocês tiraram? Eu escapei da recuperação. Tirei 6. Eu tirei 6 também. Droga! Tirei 4. Vou ficar de recuperação. Que droga! Eu tirei 10. Oh, sortuda! Nenhuma das populares conseguiu tirar 10 nunca. Hello! Você se esqueceu que antes de ser popular era uma nerd? E quando ela foi nerd, aconteceu a prova de matemática, lembra? Ai, tem razão. Que cabeça minha. Eu tenho muita pouca memória. Por causa das notas, vamos fazer uma revisão de matemática. Ah, eu ouvi alguma reclamação? Não, que isso? Ok. Então... não sei. Ai, meu Deus, tô super... sou super preocupada de meus pais vão me matar quando souberem da minha nota. Ai, meu Deus, eu vou ficar de recuperação. Por quê? Por quê? Calma, amiga. Não precisa ficar assim, não, né? Escuta, faz o seguinte. Eu acho que você tá precisando ficar um tempo sozinha pra se concentrar e ficar relaxada. Que isso? Fala sério. Ficar relaxada numa hora dessas, você também não ficaria. Calma, calma. Escuta, vem comigo. Eu vou te explicar uma coisa. Fica de recuperação, é muito normal, sabe? Acontece sempre assim quando alguma popular fica de recuperação. Acontece sempre assim quando qualquer pessoa fica de recuperação. É muito chato. Bom, então... tu quer falar? Eu acho que, por enquanto, o único assunto que tenho pra dizer aqui é sobre você. Você será nossa nova líder. E para ser nova líder, precisa tentar ser uma popular. Eu respeito totalmente o jeito de que você era nerd, tudo bem. Mas agora você mudou e agora precisa aprender a ser uma boa popular. Bem, primeiro você tem que ficar sempre na moda. Ah, eu já sou. Tenho milhares de revistinhas de LPS Fashion. Ah, perfeito. Essa parte já foi. Agora você precisa se ligar e não pensar mais em estudos. Mas assim eu tiro nota baixa. Ah, é só fazer uma revisãozinha, mas não precisa ficar saindo perguntando por aí qual é a matéria preferida das pessoas ou ser a assistentezinha da professora. Ai, essa é a pior de todas. Ser assistente da professora acaba totalmente com a sua popularidade a sua aparência não vai mudar nada nisso. Entendo. Bom, então, acho que é só isso que você precisa saber. O resto todo mundo sabe. Qual é o resto? Ah, é claro, não ficar perto dos nerds, horas. E outros? E outras pessoas que podem também não ser nerds. Mas você também sabe a escala da nerdice, né? Que escala? Ai, eu vou ter que te explicar tintim por tintim. É assim. Existem 4 tipos de nerd. Um deles é as suas amigas. Elas duas estão classificadas nas
Você acha que a Rosada tá abandonando a gente? Sei lá. Ai, tô preocupada com isso. Fica não. Ai, droga. Você ainda tá com aquela coisa? Claro que tô. Você que não para. Ai, não se preocupa não. Uma hora ela volta pra gente. Olha, aquela não é ela ali? Oi, gente, desculpa ter demorado, porque é que meu sonho acaba de se realizar. Eu quero passar um momentinho com os populares também, mas isso não quer dizer que eu não goste de vocês. Eu quero passar um tempo com vocês, vocês sabem disso. Ai, não precisa mais dizer nada, a gente já entendeu tudo. Cara, que história é essa? Fala sério, você? Vem cá, só um minutinho, tá? O que você tá fazendo? Olha, escuta aqui. Ela voltou pra gente. Você não queria isso? Se você reclamar com ela, ela vai embora também, né? Ah, é. Mas se ela voltou, quer dizer que ela se importa com a gente. Ela realmente se importa com a gente. Legal, né? Assim, a gente vai continuar sendo um trio. É, mas ela nunca mais vai comer com a gente no lanche e nem ficar com a gente no recreio. Que droga! Calma, a gente vai dar um jeito nisso, tá legal? Vamos, agora tenta se controlar. Tá. Puxa, já voltaram? Normalmente essas conversas particulares demoram mais, pelo menos entre a gente, né? Ah, é, mas essa foi curtinha, né? Ok, então. Bem, que nota você tirou, hein? 10. Sabia que iria tirar uma nota boa. Eu não disse pra você? Não disse? Disse. Eu tirei 10 também. Infelizmente eu tirei 9, mas é uma boa nota. Bem, então. Logo logo eu vou ter que ir, então. Tchau, beijo. Tchau. Ela gosta da gente ainda. Mas eu continuo meio chateada. Seja que eu também não tô.